Olá, amigos Retro Games! Tudo bem com vocês? Você que tem esse Game Stick GD10, pode ser o da Vaiava ou também pode ser o GD10 da Ampol. E aí, por incrível que pareça, seu cartão de memória não funciona mais. Ele está danificado ou você perdeu, alguma coisa aconteceu e você precisa que esse seu Game Stick volte a funcionar. No vídeo de hoje eu vou te mostrar como você gravar a imagem limpa, espetacular desse Game Stick GD10. Você sabia que ele vai funcionar também no GD20? Isso e tudo mais eu vou te mostrar neste vídeo de hoje. Então se prepara aí no computador e vamos lá ao vídeo! Então pessoal, vamos hoje fazer a gravação dessa imagem limpa, uma imagem espetacular para o seu Game Stick GD10 ou Game Stick GD20. Vai funcionar perfeitamente, pessoal. Mas antes disso, aproveita e se inscreve aqui em nosso canal Leo Tech Games. Deixa o like e compartilha o vídeo com os amigos. E também não deixe de comentar. Pronto, pessoal, já estamos aqui, certo? Na área de trabalho do computador, do notebook de vocês. E agora preste bem atenção. Vocês vão plugar aí no adaptador o cartão de memória. Vocês vão colocar no adaptador e plugar, espetar aí no notebook ou no PC de vocês. Pronto, pessoal, vou deixar aqui embaixo o link na descrição do vídeo para vocês baixarem, pessoal. O link é esse aqui, ó. Vocês vão dar um duplo clique, certo? No link e vai direcionar vocês para essa página aqui. E aí, o que é que vocês vão fazer? Muita gente não sabe e acaba se atrapalhando, pessoal. Vocês vão dar um clique aqui, ó, nesse vermelho aqui, clica, e aí ele direciona vocês para a página do canal Leo Tech. Você já é inscrito, não precisa fazer nada, pessoal. E se você ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Mas o intuito não é isso, pessoal. Muita gente se atrapalha e fica perdido aqui. E você tem que voltar aqui, pessoal. Quando você volta, ele já libera, fica verde assim, ó. Não fique aqui não, perdendo tempo aqui. Venha para cá. E aqui é só clicar aqui, onde tem um clock link. Clicou, ele já direciona a gente para a página da imagem que eu preparei especialmente para esses dois Game Stick, o GD10 e o GD20. Pronto, e aqui onde está, certo? Vocês clicam aqui nessa pasta e é onde vocês vão ver que estão as duas partes, pessoal. Parte 1 e parte 2. Vocês aí vão baixar, certo? Vem aqui, ó, baixar, certo? Vocês baixam as duas partes, parte 1 e parte 2. Após baixarem, pessoal, vai cair aqui em download, certo? As duas partes, parte 1 e parte 2. E também, se você ainda não tem o IRA, eu vou deixar aqui o link na descrição do vídeo para vocês aí baixarem o IRA para fazer essa extração. Vocês vão aqui na parte 1, certo? E aí seleciona, dá um Ctrl A. Ctrl A, selecionou as duas partes, vocês vão aqui, ó, em IRA e extrair aqui, pessoal. E aí ele começa a fazer a extração, certo, das duas partes para formar uma imagem só. Após extrair, pessoal, vai estar aqui pronta a imagem com 6,20 GB, em torno aí de 6 GB. Uma imagem limpa, vazia, leve para o Game Stick GD10 e GD20. Você aí que tem um cartão de memória de 8 GB, já dá para instalar, certo, nesse cartão de memória. E o próximo passo agora, vocês vão, link na descrição do vídeo, que vocês vão baixar, pessoal, esse programinha aqui, ó, que é o Win32, certo? Essa ferramenta aqui, que agora vocês vão fazer comigo a gravação dessa imagem. É rapidinho, é cerca de 5 minutos. E aí, o que é que vocês vão fazer, pessoal? O cartão de memória de vocês já estão espetado aí. E aí, vocês vão aqui, ó, procurar ela, essa imagem que deu tudo certo que a gente fizemos. E aí, a imagem é essa aqui. Vocês dão um duplo clique e aí o programinha já carrega, pessoal. Esse programa ele é muito bom porque ele vai funcionar
tanto com adaptador no cartão de memória, como também o micro SD, que você pode usar aí no seu notebook ou no seu computador. Os dois vai funcionar nesse programinha. E aí o próximo passo, vocês vão aqui, dá um clique, certo? Habilita. E agora, pessoal, para iniciar é só aqui dar um right, clica e yes. E aí, pessoal, ele começa a fazer a gravação. Vamos aguardar 5 minutos, que é o tempo que vai ser feito essa gravação. Enquanto isso, não perca tempo. Inscreva-se aqui em nosso canal Leo Tech Games. Deixa o like e compartilhe o vídeo com os amigos. Pronto, vamos lá, tá fazendo essa gravação. Quando estiver se aproximando aí dos 98, 99, nós voltaremos. Vou dar um corte aqui e nós voltaremos. Pronto, voltando, estamos finalizando. Pronto, aí finaliza. Vocês podem dar um ok aqui e fechar o programinha, pessoal. Indo lá agora, aqui ó, em meu computador. Notem que foi criado a partição EMULEC e a partição EROMs, pessoal. Tudo perfeito aí, ó. Dentro como está, ó, a partição EMULEC e também a partição EROMs com todas as pastas prontas para receber os jogos, pessoal. Vocês devem também baixarem, certo? Instalar aí no computador de vocês esse programa que é o Mini Partition. E aí ele mostra aqui, ó, as partições. Caso o seu computador não mostre nenhuma partição, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão aqui, certo? Aí no computador de vocês, no Windows, e vão em pesquisar e digitar isso aqui, ó, gerenciador, gerenciamento do computador. E aí dá um duplo clique, ele vai vir para aqui, e aqui vocês vão aqui, ó, gerenciamento de disco. Aqui vai aparecer. Se lá no seu computador não está aparecendo, aqui aparece. E aí vocês vão só aqui em trocar a letra, pessoal. A letra lá da partição. Trocou essa letra aqui, ó. Alterar a letra. Você escolhe uma outra letra. E aí quando você fizer isso e der o ok, aqui, ó, vai aparecer, pessoal. Vocês também podem fazerem pelo Mini Partition. Vocês vão aqui, um exemplo, o EROMs não está aparecendo. Você vai aí com o botão direito e aqui alterar a letra. E aqui, pessoal, vocês podem sim alterar a letra. Trocou a letra, dá um ok e aplica. E aí o Mini Partition também vai fazer essa função e aí vai aparecer. Isso aí é para as pessoas que não aparecem, pessoal. Agora eu vou mostrar a vocês, caso vocês estejam aí um cartão de memória maior, como ampliar isso aqui, como deixar, certo, o seu cartão completo. Porque notem que aqui, ó, tá não alocado, está faltando aqui preencher. E aí o que é que a gente vamos fazer agora? Vocês vão aqui em EROMs, certo? Se você deseja ampliar, que é o certo, deixar ele ampliado para receber todos os jogos, botão direito, e aqui vocês vão aqui, ó, em estender. Puxa essa alavanca toda para a direita e dá um ok. Olha aí, ó. Notem que agora, ó, está completo o EROMs com 54,9 GB. Meu cartão é de 64 e agora ele ampliou. Caso o seu seja de 122 ou de 200 e pouco, vai fazer a mesma coisa. Ele vai ampliar. E aí é só dar o aplicar, sim, e aí aguardar ele fazer a alteração no seu cartão de memória, o Mini Partition. Ele vai estar aqui embaixo no link da descrição do vídeo. Pronto, atualizou, certo? Fez com sucesso, todas as alterações foram aplicadas com sucesso. Dá um ok e aí podemos sair do programa, pessoal. Eu vou dar um exemplo aqui também para vocês. Se o seu for o GameStick GD10, você entra aqui em EMULEC e aqui, ó, tem aqui o DTB, o DDB do GD10 e do GD20. Se o seu for do GD10, você vai dar um duplo clique nessa pasta e aí vai copiar, certo? Copiar o DTB do GD10 que está nessa pasta, volta e vai colar aqui, pessoal. Ó. Colou aqui, ele pede para substituir, pronto. Pronto o seu GD10 agora para ser colocado lá no seu GD10. Se o seu for o GD20, não precisa fazer nada.
essa imagem ela já está pronta para o GD20, certo? Mas vai funcionar nos dois, GD10 ou GD20. Se o seu caso é o GD10, vocês vão fazerem isso nessa partezinha aqui, certo? Vão fazer essa substituição do DTB. Que isso tudo que eu mostrei está aqui, nessa partição chamada EmuElec. Tá bem, pessoal? Então vamos lá ao Game Stick, ao que interessa. Pronto, pessoal, ele está iniciando, ó. Já começa a dar o boot aí com o nome EmuElec. E aí você vai aguardar. E aí ele já inicia, certo? E aí ele já inicia, pessoal. Com essa boot animation aí de inicialização, top demais essa imagem, espetacular no seu Game Stick GD10 ou GD20, pessoal. Com o EmuElec 4.3, uma imagem limpa, certo? Para você depois adicionar seus pacotes de jogos. Pronto, pessoal, ele inicia aqui, certo? Com esse tema aí. O Game Stick está pronto, certo? Eu coloquei aqui mais ou menos 3 jogos. Só isso, a imagem limpa, vazia, não tem jogos. Só tem esses 3 para vocês testarem, pessoal. E aí, caso vocês queiram trocar a interface, vocês clicam aí em Start. E aqui vem essa terceira opção, certo? Opção da interface. Dá um OK. E aqui, ó, você pode trocar a sua interface, pessoal. Trocar aqui pela essa cristal, caso você queira. Aqui, ó, muito bonita. Ou também vocês podem voltar lá de novo e trocar por essa aqui, ó, Next Full. Também muito espetacular. E aí vocês podem trocar, deixar aí na que vocês quiserem. Eu vou deixar aqui na Dampo e dá um OK e volta. Pronto, ele trocou. Aqui mostra, certo, os jogos. Eu vou aqui mostrar a vocês esse Street Fighter 3. Dá um OK. E aí, ele inicia assim. A imagem limpa, espetacular, pronta para vocês adicionarem todos os seus jogos. E aí, ó, começa assim. E aí você coloca aí o jogador que você quer, pessoal. Vou aqui com a Kuma. Então, o vídeo de hoje foi esse. Mostrei a vocês desde o início como a gente gravar a imagem vazia que eu preparei para vocês usarem no Game Stick GD10 ou GD20. Se você não é inscrito, deixa seu like agora e inscreva-se no canal. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos e eu fui!
Thank you.